Olá a todos, aqui quem fala é Thiago Bignotto e você está ouvindo mais um podcast da plataforma The Valve Club, seguindo com os nossos podcasts, que agora são em áudio e em vídeo, e você pode nos acompanhar como e onde você preferir. E se você ainda não sabe, lançamos nosso aplicativo e você pode baixar ele gratuitamente, tanto para Android quanto para iPhone. Lá você tem todo o conteúdo do The Valve Club na palma da sua mão. E esse aqui é o Clique Valvar, insights diretos e práticos para você aplicar no dia a dia. E hoje vamos falar de possíveis desfechos clínicos em pacientes com dupla lesão aórtica e que se submetem ao procedimento TAV. Pacientes com estenose aórtica têm sido bem estudados há alguns anos devido à disponibilidade do TAV como uma terapia intervencionista nesse grupo de indivíduos. No entanto, os trials que trouxeram as maiores evidências científicas abordavam, na imensa maioria das vezes, pacientes com estenose aórtica isolada, sem outra doença valvar significativa. Não é incomum encontrarmos no dia a dia pacientes com clara indicação de intervenção por uma estenose aórtica, mas que apresentem também uma lesão regurgitativa concomitante. E alguns cardiologistas, inclusive, acham que essa seria uma contraindicação ao procedimento transcatéter. Em uma análise de banco de dados norte-americanos, algumas informações nesse contexto vieram agregar mais conhecimento a esses pacientes. Quando encontramos uma dupla lesão aórtica, as taxas de sucesso do implante dos dispositivos eram menores do que na estenose aórtica isolada, principalmente por ocorrência maior de leque paraprotético. O que poderia causar determinada confusão é que os pacientes com dupla lesão aórtica apresentavam menores taxas de mortalidade e reinternação no acompanhamento, sinalizando talvez que a lesão regurgitativa pré-procedimento poderia, digamos, melhorar a complacência ventricular, que levaria a uma tolerância ao leque mais pronunciada. De forma secundária, outra explicação foi levantada pelos mesmos autores dessa avaliação populacional. Pacientes com dupla lesão aórtica acabariam manifestando clinicamente sintomas em uma fase mais precoce de sua evolução do que aqueles com lesão isolada do tipo estenose, fazendo a intervenção ocorrer em um ponto melhor da história natural da doença e, por isso, impactar positivamente a curva de sobrevida no acompanhamento. Mas por se tratar de uma análise retrospectiva de um banco de dados, essas situações são apenas hipóteses e o entendimento real dos motivos dessa diferença de sobrevida ainda são incertos. O que sabemos é que a lesão associada é frequente nessa coorte específica para tratamento por TAV e que o acompanhamento deve ser individualizado, bem como um adequado screening, visto as taxas de sucesso serem ligeiramente menores. Bom, era isso. Aproveite para ler mais sobre esse e outros conteúdos no nosso site do The Valve Club. Deixe sua opinião, comente e tire as suas dúvidas. Um grande abraço e até a próxima. Valvecast.